Boas, malta do aço, vamos lá aqui dar início a mais um vídeo, mais uma review daquelas à maneira do Yuri. Não gozem com o meu GTI porque tem uma roda preta, assim, tive um furo e tive que mudar a roda e então ainda não tive tempo de ir remendar o furo na jante de origem. Mas, o que é que nós vamos filmar hoje? Não é este GTI já filmamos. Vamos filmar um GTI, mas um AX. Hoje o nosso amigo Carlos da CP Automotive trouxe-nos um AX com um som. AX B16, isto é para acompanhar o loop agora. Vamos fazer aqui ainda umas alterações aí.